Fala, Techer! Nesse vídeo aqui, eu apresentei o e-book de dicas de carreira para devs do Elton Mineto. É um e-book super legal que tem várias dicas interessantes para você se tornar um profissional melhor e, o mais legal, se tornar uma referência no mercado. E o mais bacana ainda é que este e-book teve o apoio da Tribe, que também é uma parceira de longa data aqui do canal. Caso você queira baixar o e-book do Elton 100% grátis, sem gastar nada, clica no primeiro link aí da descrição. E se você quiser conhecer mais sobre a Tribe e saber quando a próxima turma estará disponível, como você pode participar do processo seletivo e de mais outras milhares de informações que a Tribe tem e pode te ajudar a ser uma pessoa desenvolvedora de software, clica aí também no link que você vai ter acesso à página oficial da Tribe e vai ter como descobrir como você pode crescer e ser um programador ou uma programadora. Agora vamos ver mais um pouquinho do e-book do Elton com dicas incríveis e essenciais para o seu crescimento profissional na área de desenvolvimento de software. O que eu mais gosto no e-book do Elton é que ele traz informações ali que são extremamente importantes para você poder ser um profissional ou uma profissional cada vez melhor. Aqui no e-book, né? Vamos dar uma olhadinha nele. Você tem uma infinidade de informações, uma infinidade de tópicos que vão te ajudar a crescer. E o legal é que você tem um conteúdo que é extremamente rico e extremamente importante. E o mais interessante, é 100% grátis. Como eu falei, é só clicar no link aí embaixo na descrição para você fazer o download do e-book e ter estas dicas sempre que você precisar. Mas aqui, olha só os conteúdos que ele traz. Ele tem aqui como ser um bom profissional de TI, como melhorar a sua carreira, como criar uma marca pessoal, como desenvolvedores podem criar seus portfólios. Então, ó, desenvolvedores e portfólios, ele te dá algumas dicas bem importantes sobre portfólio. Ele também fala sobre algumas coisas da vida, então em que você acredita. Ele tem esse capítulo aqui do Dave Grohl e do Axl Rose. Para quem não sabe, o Dave Grohl era do Nirvana, hein, garotada jovem. Ele era do Nirvana, agora está lá no Foo Fighters, tem também lá as suas músicas solo. E se você ainda não conhece o Nirvana, essa é a sua chance. Mas voltando aqui para o e-book, olha só, ele tem esse capítulo, eu achei sensacional, cara, porque ele fala umas coisas aqui que é muito importante na sua carreira. Um programador sem egos. Às vezes, você pode ser o melhor na sua área, você pode saber tudo, mas sempre vai ter alguém que sabe um pouquinho mais de uma coisa que você nem imaginava que existia. E você tem que ter o ego ali controlado para não se sentir ofendido por alguém ter demonstrado que sabe algo a mais que você. Então essa questão aqui é super importante, é legal ler este capítulo do início ao fim, reler e reler, porque ele te mostra como você pode melhorar ali o seu dia a dia, como que você trabalha ali aquelas famosas soft skills, que também faz parte lá do conteúdo da Tribe. E como eu já falei, mais uma vez, você pode clicar no link aí na descrição para saber como participar do processo seletivo. Mas voltando de novo aqui para o e-book, você tem muito conteúdo legal, você tem muitas dicas realmente, né? O nome do e-book é Dicas de Carreira para Devs e é realmente isso, é uma forma de você crescer, é uma forma de você aprender algo novo. E se você está começando agora, não tem um conteúdo melhor do que este e-book para você começar ali a entender como funciona o mundo do desenvolvimento de software. Porque muita coisa você aprende, a parte técnica, você vai lá na Tribe e aprende, você vai sair de lá super profissional, vai ter lá soft skills, vai ter as hard skills, então você vai aprender como se comportar, você vai aprender como programar, como ser uma pessoa desenvolvedora de software. Mas este e-book é um ótimo material de apoio para você entender como o mundo ao seu redor funciona. E aqui tem algumas dicas, alguns insights, algumas sacadas que são sensacionais. Então eu recomendo demais que você baixe o e-book, recomendo demais que você leia todos os capítulos, todo o conteúdo,
Porque voltando aqui, ó, só bater no olho, já tem uma outra coisa que é muito importante. Por que ir a eventos? É aqui que você participa da comunidade, é aqui que você também pode mostrar o seu conhecimento para outras pessoas e até para empresas. De repente você está no mercado aí querendo trocar de um lugar que você está hoje para outro. É num evento que você pode conhecer o que o mercado está buscando, o que o mercado quer de um desenvolvedor ou de uma desenvolvedora. Então é muito importante, tem coisas aqui que se alguém tivesse me explicado, me falado lá atrás quando eu comecei, com certeza eu não teria sofrido tanto, né? Porque ó, comecei lá nos anos 1990, início de 1990 já estava na área trabalhando e não tinha evento, não tinha e-book, não tinha nada naquela época para me ajudar. Se eu tivesse isso aqui, eu teria chegado onde eu cheguei hoje muito mais rápido. Então é sempre importante você ter este conhecimento, e quando é um conhecimento tão rico e tão legal, mas gratuito, você tem que aproveitar. Então, mais uma vez, clica no link aí, baixa o e-book, tem muito conteúdo bacana, tem muitas dicas, muitos insights que vão fazer você ser melhor, não só como um profissional, mas também como pessoa, porque isso é extremamente importante no mundo que nós vivemos atualmente. Muito bom, hein, Techer? Agora é com você. Clica nos links aí de baixo, faça o download do e-book 100% grátis, veja também tudo que a Tribe pode oferecer para você se tornar uma pessoa desenvolvedora de software e depois comenta aqui também neste vídeo o que você achou do conteúdo, e a gente pode até criar um grupo de discussão sobre o e-book do Elton. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Não esqueça de curtir e compartilhar com seus amigos, além, é claro, de assinar o canal e clicar no sininho. E a gente se vê no próximo TechCast. Valeu! Aperta o REC, já passa carro, caminhão, avião, trator, passa tudo aqui na frente do Bunker Techer. Eu estou melhorando a acústica, ainda está com um pouquinho de eco e um pouquinho de som de fora, mas logo vai estar tudo pronto e eu não vejo a hora.